A justiça espanhola anunciou uma nova sentença de prisão contra o polêmico rapper Pablo Hassel por ameaçar uma testemunha de um julgamento contra policiais municipais na cidade de Lérida, em 2017. A decisão proferida no dia 12 de fevereiro e divulgada somente nesta quinta-feira ratifica uma anterior, imposta por um tribunal de primeira instância da qual o condenado recorreu. O músico de 32 anos foi preso na terça-feira para cumprir uma pena de 9 meses por tweets que atacavam a monarquia e as forças de segurança. Desde então, uma onda de protestos começou na Espanha, com mais de 60 pessoas detidas na quarta-feira, segundo a noite de confrontos entre policiais e manifestantes. Em Madrid, simpatizantes do rapper atiraram lixeiras, pedras e garrafas. Em resposta, a polícia disparou balas de borracha e usou gás lacrimogêneo. Pues que me parece que cortan las libertades de que nos podamos expresar. Acho que estão restringindo nossa liberdade de nos expressar do jeito que queremos, sem usar a violência ou algo do tipo, mas permitem que grupos de outras ideologias se manifestem. Estes grupos têm músicas no YouTube e não há repressão quando defendem a violência. Isso é totalmente injusto, não afeta só a ele, afeta a todos nós. Fazem apologia da violência. Y en este caso no es así y es absolutamente injusto y es que no le tocan a él, nos tocan a todos. Muy simple, la entrada de Pablo Hassel a la cárcel no es más que un encarcelamiento a la libertad de expresión. A prisão de Pablo Hassel é um encarceramento da liberdade de expressão e de todos, nas áreas de arte e jornalismo, todas as áreas intelectuais. Queremos uma revisão disso, que o governo verifique o Código Penal, tudo relacionado à incitação ao ódio e todas as formas subjetivas que estão fazendo com que artistas e outras pessoas vão para a cadeia. Todas as formas subjetivas que estão fazendo que artistas e outras pessoas entrem na cárcel. Somente na capital espanhola, 19 pessoas foram detidas e os serviços de emergência registraram 55 feridos, incluindo 35 policiais. Também foram registradas manifestações e incidentes em outras cidades, como Granada e Barcelona. Hassel, que tinha antecedentes criminais, foi preso por crime de glorificação do terrorismo em tweets publicados entre 2014 e 2016, que renderam uma condenação em 2018. Nos tweets, ele descreveu o rei Juan Carlos I como mafioso e ladrão, acusou a polícia de matar e torturar migrantes e manifestantes e mencionou pessoas envolvidas em crimes de terrorismo. O caso ganhou bastante repercussão e gerou um novo debate na Espanha sobre a liberdade de expressão.